Fala, meu bruxo! Tranquilo, irmão? É o seguinte, parceiro, vamos hoje aqui mostrar para vocês os 5 melhores vídeos de freestyle do mês agora de outubro, demorou? Se liga na vinheta e você sabe, né? Vem com o tio. Já vou te avisar do seguinte, logo logo tem vídeo solo meu aí, mano, saindo no canal, demorou? Eu não gravei ainda, eu tô treinando. Faz um ano já que eu não solto um vídeo solo pesado daquele temático e tal. Então vai estar saindo logo, logo. Demorou? Aquele aviso pra vocês já, pra vocês ficarem cientes, tá? Agora vamos então, bora pra esse vídeo, que esse top hoje eu tô inspirado, moleque. O primeiro vídeo que eu quero mostrar pra vocês é do Jeff the Jokers. Ele fez uma coreografia e ensinou lá na República Tcheca. Que isso, irmão? República Tcheca, mano. E é da hora você ver esse vídeo, não é nem por ele ser uma coreografia tão avançada, não é esse o caso. O lance dele aqui, mano, é você ver como que o cara conseguiu trabalhar, tá ligado? Uma coreografia ali pro pessoal aprender o free, porque lá nem todo mundo conhece, né, mano? Ainda tá engatinhando, tá ligado? Bora pra esse vídeo, vai! O segundo vídeo de hoje é mais um vídeo da promo Área 51. Tô falando aqui do vídeo do Takeshi, mano. Que coreografia linda, tiozão. Tá quase 10 mil acessos já aqui no YouTube o vídeo dele. Tá com quase 10 mil e merecidos, né? Pra mim pegava 100 mil, cara. Coreografia de qualidade. Com certeza pra mim o Gui tá no outro nível já de dança, mano. Vambora então com esse vídeo aí, tio. Cara, se você dança um tempinho, eu acho que você conhece o David Tenório, não é possível, né? Que vibe deu ver esse vídeo dele novo, velho. Esse vídeo aí que ele fez, esse movimento de freestyle pra Jesus e tal. Eu gostei da ideia porque, não sei sua opinião, mas eu sou totalmente cristão, você entendeu? Saber que o D foi pra esse lado agora me deixa super feliz, cara. Além dele ter ido pra Jesus agora e ter focado tanto assim, porque eu tô percebendo, né? Ele era cristão antes já, eu sei, mas agora ele tá bem mais focado nisso. Eu vi umas coisas no Facebook dele também. Então eu fiquei muito, mas muito feliz mesmo pelo David, cara. E ver ele dançando depois de tanto tempo me deu uma nostalgia louca, velho. Confere o vídeo aí, vai. We were made to thrive. E como eu venho dizendo há vários tops que eu faço avaliando o vídeo aqui, mano, coreografia tá em ascensão. Agora é a vez do Elcio Lopes, do Rael Ribeiro e do Jorge. Eu acho que falei errado o nome do Rael. Rael Ribeiro. Os caras agora estão entrando também nessa parte de coreografia e fizeram uma coreografia com a música Alter, do Future Class. Top! Agora, mano, eu tenho um grupo
Que eles sumiram e agora voltaram. Pelo menos eu não tava vendo mais nada da Extreme Party. Não sei vocês. Faz tempinho já que eu não vejo um vídeo de grupo dos caras e tal. Então, a Extreme Impact apareceu agora, né, com esse vídeo deles. Eu gostei, tô listando aqui no top, mas esse eu vou deixar um adendo, tá? Cara, com a coreografia muito treinada, deu pra ver que vocês se empenharam bastante pra criar a coreografia e eu super gostei do vídeo, tanto é que tá aqui. Mas eu acho que se tivesse tido uma produção mais focada, tipo, eu quero dizer uma gravação, entendeu? Talvez uma gravação ali com a câmera melhor, ou até a edição fosse um pouco mais profissional, entendeu? Cara, eu gosto muito dos vídeos da E3, tá? Eu curto muito a E3, não entendo errado. O problema, eu acho, é que esse vídeo não ficou tão bem produzido assim, entendeu? Mas tá muito bom, tanto é que tá aqui. Firmeza? Então vamos lá, bora pra esse top. Extreme Impact, último vídeo da lista, demorou? Vai! Então galera, é isso aí, muito obrigado aí por ter visto o vídeo até o final, se você ficou até aqui e você gostou, obviamente, firmeza, vamos fortalecer o Free Step dando o seu like, comentando, deixando o seu joinha, tá ligado, aquele sub, que estamos chegando já com 14 mil inscritos, não sei se vocês viram aí, agora deve estar com uns 13.680 mais ou menos, beleza então, tamo junto, aquele abraço. O Revoar falou, tchau, tchau, Dancer, é nóis, tamo junto, vambora e...